Muito boa noite, mais um Se Liga no Ar para você aqui na tela da TV Candideias e já é o último Se Liga de novembro. O ano tá passando muito rápido, graças a Deus, né, Lucas? Boa noite. Isso mesmo, boa noite, Pedro, boa noite a todos que estão nos assistindo. Hoje nós vamos contar com uma presença especial, daqui a pouquinho a gente vai descobrir quem que é. Nós falaremos também sobre o adiamento do Enem e vamos contar a história no Além dos 15 Segundos de uma mulher que é atriz, roteirista, faz shows. Daqui a pouquinho tá aqui. Daqui a pouquinho também a gente vai descobrir quem são os indicados do Se Liga de Ouro. Tá curioso? Daqui a pouco você descobre o que que é. E vamos contar também a história de uma banda que tem mais de 40 anos de história e é aqui de Divinópolis. Não sai daí que a gente já volta. Começando o programa de hoje, estamos com a presença do Wayne, que veio aqui para falar para nós sobre o quarto futebol solidário dos primos. Esse ano a edição tem um agravante por causa da pandemia, né? É, a pandemia tá aí com tudo, ela não acabou, mas a fome das pessoas também não acabou. A gente precisa ajudar, independente de qualquer situação. E conta pra gente, Wayne, pessoal de casa, como que surgiu a ideia de realizar o futebol dos primos? Boa noite, Lucas. Boa noite, Pedro. Boa noite ao pessoal de casa que está assistindo ao Se Liga. Então, o que que acontece? A gente é um grupo, né, de 25 amigos e um dia a gente, dando uma volta pela cidade há uns anos atrás, a gente visualizou umas crianças no bairro mais carente aqui, afastado de Divinópolis. E eu estava na correria preparando a ceia de Natal, minha irmã me pedindo para programar algumas coisas, se leva pernil para ali para assar, se arruma aquilo outro. E eu vi aqueles meninos sentados na rua e pensei, será que eles hoje vão ter uma ceia de Natal? Será que eles hoje vão ter um prato de comida? Né? Aí a gente pegou, mandei para os meninos falou que estava passando a hora da nossa amizade ser um pouco a mais, um pouco além. A gente é 25 pessoas, todo mundo muito solícito, alguém pede uma ajuda, todo mundo ajuda, mas para fazer o bem para alguém de fora, será que a gente consegue? Externar, né, essa vontade. Isso, isso. Aí, há 4 anos atrás, a gente pegou e fez o primeiro. Foi muito simples, foi mais na correria mesmo. E já fez depois da data do Natal, já chamamos só os amigos mais próximos, né, e realizamos eles sem camisa mesmo, não tinha camisa nenhuma, e fizemos, só na boa ação. E hoje, graças a Deus, né, era para estar melhor esse ano, né? Era para estar melhor, só que esse cenário de pandemia foi muito incerto, a gente não sabia se ia poder, se não ia poder, né? Se depois da política ia mudar alguma coisa nesse cenário de pandemia, se ia fechar, se ia abrir. Então, na última hora, eu procurei os amigos que a gente tem, né, que tem muito contato, aí consegui arrumar tudo. E falando com os meninos, a gente não pode deixar de fazer. A gente tem que procurar alguma forma de poder ajudar. Isso aí, já que a ação vai acontecer, então, vamos explicar. Existem 3 formas de participar. A pessoa sendo um apoiador do projeto, a pessoa doando ou jogando, né? E isso. Como que funciona cada uma das opções? Então, os patrocínios que a gente está fazendo hoje é muito simples. Mexer com o dinheiro das pessoas é muito complicado. A gente prefere não fazer isso. Então, se você tem uma empresa e quer ajudar, né, nesse futebol, é só você doar 2 cestas básicas. Né, 2 cestas básicas que você doar. A gente vai pegar todas as artes que a gente fizer, vai ter um banner onde vai tirar as fotos de cada pessoa que estiver lá ajudando, né, para divulgar, aí a sua marca vai estar exposta. Então a intenção do Futebol Solidário dos Primos é levantar fundos, né, para comprar o máximo de cestas básicas possível para ajudar muita gente aqui no fim de ano da nossa cidade. Mas conta para a gente também, Wayne, quais vão ser os procedimentos que a gente vai ter que tomar lá no dia em relação à segurança, né? A gente vai ter que usar máscara, vai ter um número limitado de pessoas, como que vai ser? Pois é, a gente limitou esse ano a 40 pessoas, tanto no masculino quanto no feminino, né? Para não tumultuar muito. A pessoa tem que ir de máscara, não pode ir sem máscara. Tá? Não vai ser liberado vestiário para a pessoa trocar as vestimentas lá no local. A pessoa já tem que ir preparada, né? Já tem que ir arrumada. Então, e álcool gel a gente vai disponibilizar lá para a turma, né? Então, assim, a gente está tomando os cuidados que a gente vê falar, né, que tem que ser tomados. A gente está tomando. Então, a equipe de 25 pessoas, igual eu falei, né? Os primos mesmo, poucos jogam, ficam mais disponível para poder ajudar isso. Na preparação. Então a gente vai dividir a turma lá para não aglomerar. A gente colocou
um prazo de 2 horas para realizar o feminino e o masculino, para não haver muito contato do pessoal trocando, as mulheres saindo e os homens entrando, né? Sim. E então reforça o pessoal o dia, o horário, onde que é, como faz para inscrever. Você vai jogar? Você joga, né? São 40 vagas. Uma minha, uma sua? Tá, né? Fazer o quê? A gente vai, ó. Tá confirmado. Nunca vi o Pedro jogar a bola, hein? Mas é uma surpresa. É, vai ser a primeira vez. Então, gente, o futebol é dia 20 de dezembro, né? Às 8 horas o feminino. Vai ser lá no campo do CSU, no Interlagos, e às 10 horas o masculino. Então a gente prevê assim, não tem, precisa de tempo nem de descanso, joga um tempo uma turma, outro tempo o outro, então troca muito rápido. O meu tempo vai ser 1 minuto. Entrei, dei um e tchau. E para fazer inscrição, tem o link lá no Instagram? Isso, tem o link, ou você vai procurar o Instagram PrimosMG, né? Lá você vai entrar em contato com a gente lá, a gente vai te mandar o link. E aí você tem a disponibilidade de pagar no boleto, no cartão, se você quiser dividir, a gente, né, dá essa opção para facilitar, ou mesmo transferência bancária. Aí quem não vai jogar, quem não consegue estar no dia, quem está meio receoso com essa questão da pandemia, tem, né, a padaria Amazonas, que está sendo um local onde a pessoa pode doar 1 quilo de alimento, né, só vocês chegarem lá e entregar, ou na Líder Capas, na Rua Goiás também, Rua Goiás quase esquina com Antônio Olímpio, é só chegar lá e depositar a doação que a gente vai estar... direcionando as pessoas carentes. 455. Isso. Wayne, muito obrigado por ter vindo aqui no nosso programa divulgar. Vai ser um sucesso. Se Deus quiser. Se Deus quiser, a gente vai estar lá também. Mais alguma coisa? É isso aí. Vamos colaborar, né? Participar da ação, ajudar quem precisa e jogar uma bolinha. E mesmo que a pessoa não vá, né, como ele falou, faça sua doação, manda cesta básica, manda dinheiro, porque aí a gente vai estar ajudando muitas outras pessoas. A cesta básica hoje está R$60, né, gente? Pois não é fácil, não, né? Pra não qualquer um. Não tá fácil pra ninguém. Vamos começar o programa, então? A gente vai começar com uma matéria sobre o adiamento do Enem. O Enem foi adiado para o mês de janeiro e eu fui bater um papo com algumas pessoas envolvidas nessa questão. Tradicionalmente realizado no mês de novembro, o Enem 2020 foi adiado para janeiro de 2021, devido à pandemia do coronavírus. O ano passou rápido e 2 meses podem até parecer pouco, mas para quem vive em função da prova, esse tempo pode se tornar uma eternidade. Ponto positivo. A gente, dentro desse contexto, a gente conseguiu se organizar, né? O país conseguiu se organizar para realizar o Enem, porque poderia nem acontecer. Negativo. Gerou uma ansiedade muito grande no mundo, né, estudantil, porque isso gerou uma insegurança, como vai ser, como que vai acontecer, como vai ser a minha preparação. Então, essa é a negativação, porque desestabilizou uma ordem que estava posta. Uma votação chegou a ser aberta pelo INEP para que os estudantes pudessem votar quais os dias seriam melhores para a aplicação do exame. Mas não adiantou muito. O resultado foi desconsiderado devido ao calendário acadêmico. Considerando a situação atual, a rotina dos estudantes precisou ser adaptada a essa nova realidade. Nós, alunos, né, do terceiro ano, a gente foi com uma intenção no início do ano de ter um terceiro ano como outro qualquer, e a pandemia chegou e mudou tudo. A gente teve que se adaptar às rotinas com os computadores, sem as aulas presenciais, sem o contato físico, que é muito importante nesse momento de decisão, as conversas que são de importância, né? A gente teve que se adaptar a ter autodisciplina na hora de estudar, não ter aquela cobrança do professor te chamando todo momento, presta atenção, porque ali você pode escolher. Seu campo de escolha é muito maior quando você está em casa. Então, o aluno teve que, no caso eu, né, tive que desenvolver uma autodisciplina nos estudos e trabalhar com as ferramentas que nos foram oferecidas. A Mari tem 24 anos e há 5 está em busca de uma vaga na Federal de Medicina.
Eu já frequentei muitos cursinhos, já utilizei muitos métodos de estudo. Mas o que eu realmente me identifiquei foi estudar sozinha e em casa. Por isso, o EAD e a pandemia não surtiram tanto efeito assim na minha preparação, já que eu já tinha adquirido o hábito de estudar sozinha e já tinha adquirido o método de disciplina para estudar em casa. Para ajudar outros vestibulandos com dicas e métodos que aprendeu durante esse tempo, ela criou um perfil no Instagram, o Enem Sem Neura. Eu pensei em como eu poderia contribuir para outros alunos que não têm acesso nem ao material e nem à internet. Conheci a Ana, que já tinha implementado o projeto Enem para Todos na cidade dela, e resolvi fazer aqui em Divinópolis. Consegui auxiliar mais de 30 alunos, mais de 30 estudantes, e consegui arrecadar mais de 400 materiais. Tudo isso me impulsionou a criar o meu perfil, que chama Perfil Enem Sem Neura. Nesse perfil, eu compartilho um pouco da minha experiência de preparação, com dicas de redação, de estudo. Também tenho um drive com materiais como simulado, lista de exercícios e alguns resumos. Nesse perfil, o meu intuito é compartilhar um pouco da minha rotina e um pouco das minhas experiências de estudo para também auxiliar outros alunos que vão fazer o Enem ou que pensam em fazer o Enem. O primeiro dia de provas do Enem será no dia 17 de janeiro. O segundo dia será no domingo seguinte, dia 24. Já o Enem Digital, que é uma novidade desse ano, acontece nos dias 31 de janeiro e 7 de fevereiro. A professora Fernanda participa do projeto Com Você no Enem, desenvolvido pela UNA Divinópolis. A plataforma oferece conteúdos digitais gratuitos para estudantes que sonham com a vaga no ensino superior. Além desse preparo, né, de ordem psicológica, emocional, é importante o aluno buscar o que está sendo oferecido para ele, como as aulas virtuais, né? Nós temos o projeto do gabariteioenem.com.br, é uma plataforma, que agora em dezembro vai ter uma aula também. A UNA também tem uma parceria com o Dom Quixote, né, que ela tem o projeto Lupa, que toda última quinta-feira do mês tem uma aula que prepara o aluno para a redação, que é tão importante. Então, além desse preparo de ordem emocional, é essencial que o aluno também busque recursos de ordem técnica, né, para ele melhorar a sua performance na prova. Então é isso, acredite no seu potencial, tenha foco nessa reta final que vai dar tudo certo, vocês vão ser todo mundo aprovado no Enem, agora é a vez desse pessoal passar. Isso mesmo, e quem é que não desejaria ter mais um tempinho para poder se preparar, né? Pois é, isso vamos agora chegar com todo bons mundo olhos. Tem. Isso aí. Agora, no Além dos 15 Segundos, nós vamos contar a história dela, Ieda, mãe, casada, atriz, roteirista e muito mais, nós vamos conferir agora. Você faz parte do grupo de pessoas que se sentem inseguros e preferem não sair da zona de conforto ou de pessoas que preferem arriscar e cair de cabeça nos novos desafios? Pois a nossa entrevistada de hoje do quadro Além dos 15 Segundos largou o emprego fixo para viver e trabalhar com redes sociais. Poderosa, cresci me achando. Sei que não quis, agora tá chorando. Falou que eu sou chata, eu falo demais. Mas olha você correndo atrás. Ieda Labrunier é formada em jornalismo e trabalhou muito tempo com assessoria de imprensa. No ano passado, ela resolveu deixar essa atividade de lado para trabalhar sendo feliz. Eu já tinha essa vontade de ser artista. Eu sou totalmente artística, eu não consigo trabalhar em um lugar fechado, com horário para chegar, horário para sair. Isso é o mal do artista também, né? E aí eu pensei, ou eu começo a fazer coisas que eu gosto, né? Eu cheguei numa idade que ou eu faço o que eu gosto, ou eu vou ficar vivendo uma vida frustrada. E eu sempre falo pro pessoal, você trabalha para viver ou você vive para trabalhar? Então eu vi que eu estava passando mais tempo trabalhando com o que eu não gostava do que fazendo as coisas que eu gosto. Eu falei, então vou arriscar fazer uma coisa que eu gosto para tentar viver uma vida mais feliz, digamos assim. E quanto tempo que você já trabalha com as redes sociais e quanto tempo que você ficou nesse emprego fixo, né? Até você tomar a decisão de largar um e viver do outro. Eu fiquei 3 anos lá, com esse horário, né, de 7 às 5, horário de almoço e aquela coisa toda. Então, produzindo quando dava. E aí, depois de 3 anos, eu comecei, tem um ano mais ou menos, eu comecei a produzir conteúdos
para a internet, mas o resultado começou a vir tem uns 6 meses. Cabelos, nós não somos mais escravos, nem queremos seu apreço. Isabel é que não manda sua dandara desde bem. Além de jornalista, ela é também artista de nascença, cantora, atriz, fazedora de graça, roteirista, blogueira e, o mais importante, mãe. Oi, eu sou o Bruno, eu tenho 5 anos e eu sou preta. Eu falo, quando o pessoal chega e fala assim, posso te conhecer? Eu falo, prazer, eu me chamo Ieda, sou mãe. Eu já começo falando que eu sou mãe. Inclusive, quando eu conheci o meu marido, eu falei isso pra ele. Ele falou, posso te conhecer? Eu falei, prazer, eu sou mãe. Ele, tá, legal. Porque a pessoa que me vê sem os meus filhos, ela vê uma Ieda. Com os meus filhos, ela vê outra Ieda, totalmente diferente. A maternidade, ela puxa uma responsabilidade em mim. Eu falo grosso, eu falo firme, sabe? E às vezes eu preciso chamar atenção. Aqui, algumas coisas que eu faço, que eu acho que eu não mostro, é o corre do dia a dia, assim. É o limpar a casa, organizar as coisas, cuidar das crianças e também produzir conteúdo escrevendo, né? Que eu escrevo séries, eu escrevo filmes, eu também tô com projetos e tal. Então eu venho trazendo algumas coisas longe da tela do celular, digamos assim, que não dá para mostrar o tempo todo. Quando a minha filha virou adolescente, quando ela chegou na adolescência, ela entrou num que a gente chama de down, ela entrou num vazio, ela caiu num vazio de falar, mãe, eu não sei pra que eu tô aqui, eu não sei o porquê da minha existência. Mãe, existe tanta pessoa ruim porque eu criei ela num fantástico mundo dela. De princesa, de todo mundo é bonzinho, todo mundo... E aí com o meu segundo filho, eu já comecei a falar, agora eu vou ter que criar ele de uma forma diferente. Então a gente precisa falar para as nossas crianças, você é bonito, você é inteligente, você é importante. E lá fora tem um monte de gente que vai te falar o contrário. Você precisa entender que dentro de casa é o seu ninho, aqui você tem conforto, tem carinho, e que lá fora, mesmo que te batam, aqui dentro você vai ser confortado o tempo todo. A Ieda mãe, os bastidores é diferente da Ieda na frente das redes sociais? Não, a Ieda mãe nas redes sociais é a mesma coisa. Às vezes eu tô fazendo live, ele vem, eu converso com ele, e o pessoal que tá na live fala, meu Deus, a cara que ela fez agora. Fez igual a minha mãe. E eu falo... Aí eu faço um... Aí mãe é mãe, né? Mãe é mãe, em qualquer lugar. Mas a questão de você... Tá falando sobre um assunto irreverente nas redes sociais, alguma coisa assim, talvez te mostre um lado seu que pareça que você não é uma pessoa séria. Eu sou muito séria. Tudo isso, assim poderosa, cresci me achando. Sei que não quis, agora tá chorando. Em suas redes sociais, Ieda fala muito sobre empoderamento no geral. A repercussão e o alcance que seu conteúdo tem gerado foi uma surpresa pra ela. Uma das tristezas da mulher preta atual é que só agora lançaram a Barbie preta. E agora eu sou adulta, tenho que comprar pão, não dá pra comprar Barbie. Vou finalizar o vídeo mandando um recado pra todas as pretinhas. Se a Disney não nos vê como princesa, a gente constrói nosso castelo, arma nossa coroa e ganha o mundo. E você já recebeu mensagem de pessoas que te falaram que você impactou de alguma maneira a vida delas? O tempo todo. É muito gratificante, assim. Porque eu trabalho muito a autoestima da mulher preta nas redes sociais. Eu trabalho empoderamento de uma forma geral. E aí quando eu recebo alguém falando, nossa, depois do seu vídeo eu comecei a me ver de outra maneira. Hoje eu trancei meu cabelo pela primeira vez. Hoje eu descobri como que... De onde vem a história das tranças, que é uma coisa que eu também trago nas minhas redes sociais. Algumas coisas da cultura negra que eu tô sempre trazendo. O pessoal sempre vai no meu direct me agradecer. Então a rede social te permite mostrar esse lado seu mais extrovertido e mais divertido. Mas e se ela acabasse hoje? Se não tivesse nenhum jeito de mostrar... Nenhuma rede social? Rua. Palco na rua, praça. O artista, ele tem que se mostrar. E o artista que não se mostra, a gente tá surtando nessa quarentena, né? A gente não tem um teatro, a gente não tem um lugar pra cantar. Então, assim, com certeza eu ia fazer alguma coisa pra poder me mostrar. Como eu fazia na infância, eu lembro que eu morava na roça, e aí eu
calçava sapato de salto da minha mãe e eu ia pro curral e eu fazia meus shows, assim, pras vacas mesmo, sabe? Acho que gostava. Algumas mugiam. Era o primeiro público. Meu primeiro público foram as vacas ali da roça. Então, assim, o artista ele tem que se mostrar. Aqui dentro de casa, direto eu tô cantando pro meu marido, direto eu tô fazendo algumas cenas, algumas coisas. E quem convive comigo no dia a dia, né, o pessoal sempre fala assim, tinha que ir pra um reality show. Eu falo, eu saio de lá, meu bem, internada, porque eu converso sozinha, sabe? Eu crio uma cena na minha cabeça, eu canto, eu danço, eu faço uma coreografia. E aí, se o artista não pudesse mostrar, que seja nas redes sociais, ele vai pra rua. Seremos sempre nós por nós mesmos. Então, para que esperar? Para que deixar para amanhã o que você pode fazer para ser feliz hoje? É o meu corpo, é o meu cabelo, a minha voz, são os meus braços, a minha pele. É meu, é tudo meu. E é a máquina mais poderosa que eu tenho nas minhas mãos para fazer o que eu quiser. Então, se eu não usar a meu favor, quem vai usar? Arriscar, fazer uma coisa que a gente gosta, é uma obrigação nossa. Porque no final da nossa vida, quando você der seu último suspiro, vai restar só você e a sua consciência. E o que você fez para que você fosse plenamente feliz até ali? Preta. Muito obrigado, Ieda, por ter contado um pouquinho da sua rotina. E tá na hora do intervalo, né? Tá na hora do intervalo e depois do intervalo você vai conferir os indicados do Se Liga de Ouro. Daqui a pouco. Na Eagle 21, fazemos barba, cabelo e também amigos. Avenida JK, número 1505. Bairro Bom Pastor. Agende já o seu horário. 30277810. Não nos tornamos referência por acaso. Desculpas não queimam calorias. Desista de desistir. O corpo consegue o que a mente acredita. Aspire Academia. Nossa inspiração é você. Rua Pitangui, número 61. Bairro Bom Pastor. 99806-6020. Eu vou mostrar pra vocês embalagens e descartáveis que só dia a dia tem. Além de artigos para festas e sorveteria, tudo com o menor preço da região. Caso você não tenha tempo de passar na nossa loja, dia a dia entrega pra você. Precisou? É só ligar 3025-1212, porque a dia a dia tem. Na Marcelos Multimídia você encontra aparelhos celulares da Apple e Xiaomi, além de acessórios eletrônicos em geral. Seu celular parou de funcionar? Não se preocupe! Somos especialistas em assistência técnica para smartphones. Rua Rio de Janeiro 303 e Avenida Antônio Olímpio de Moraes 321. Serviço com garantia e qualidade você encontra aqui na Marcelos Multimídia. Você conhece os benefícios da organização? Meu nome é Natália Chaves, sou personal organizer e posso transformar a sua vida, te proporcionando bem-estar, economia, otimização de tempo, espaço e melhor qualidade de vida. Venha conhecer o meu trabalho. Sandra Enxovais, cortinas e decorações, sofá, persiana, papel de parede e almofadas. E se você não encontrar a cor, o modelo, o tecido da sua cortina, a Sandra Enxovais vai até a sua casa e você escolhe a cor, o tecido e a Sandra Enxovais faz. Sandra Enxovais, Goiás 483. Na Vasconcelos Hamburgueria você tem as melhores experiências culinárias da região. Bife envolvido com malha de bacon, ancho com batata e molho gorgonzola, donut duplo de doce de leite e muito mais. Você nunca viu nada igual. Te impressionar. Essa é a proposta da Vasconcelos Hamburgueria. Treinamento funcional com uma metodologia diferente. Cada dia um treino novo com formato de circuito adaptado para cada aluno. Venha conhecer nosso espaço e agende uma aula experimental. White Funcional, Rua Bananal 405, Sala 301, Vila Belo Horizonte. Estamos de volta e se você ainda não nos segue nas redes sociais, vai lá, são essas que estão passando aqui embaixo, @SeLigaTV no Instagram, o Facebook também é Se Liga TV, tem canal no YouTube.
curte nossa página, compartilhe o conteúdo, reveja uma matéria que você gostou. Canal do YouTube que bateu essa semana mais de 2.500 horas assistidas. É muita coisa, viu, gente? Obrigado. Vocês estão acompanhando a gente não só aqui na TV, mas também nas nossas redes sociais. Agora chegou a hora de anunciar os indicados. Não, ainda não, vamos deixar não. Pro final. Deixa pro final. Então vai, no final. O que, que é agora? Adicanto. Adicanto. Tem uma banda aqui em Divinópolis que tem mais de 35 anos de história, que eles estão aí na área, e a gente vai conferir agora. Quem já ouviu falar na expressão alma de músico? Pois é, o Adicanto deu a ela poesia e melodia. Lançada em 1982, Alma de Músico é um marco na história e um grande sucesso do grupo. Tem gente que fala que Alma de Músico é mais hino de Divinópolis que o próprio hino da cidade. Qual a importância da música para o grupo e para Divinópolis? Olha, eu vou falar com muito cuidado, porque essa música, ela representa muito para nós. E só tem duas pessoas que eu entendo que poderiam falar mais dessa música do que eu, que são os autores dela, que é o Jairo Lara e o Túlio Mourão. A primeira vez que eu ouvi, eu estava morando no Rio, eu morava com Jairo, e num encontro lá, Jairo e Túlio conversando, Jairo tocando violão, e aconteceu essa música. E ela bateu, assim, muito forte na gente, porque a música é muito bonita e a letra fala tudo aquilo que a gente vivenciava naquela época e que qualquer músico vivencia, sabe? Pra cantar minha fé na gente. E ela virou, assim, uma referência pra gente em todos os shows. E todo lugar que a gente cantava, ela, por ser uma música inédita e autoral, não é, né? Não é de composição própria e com os arranjos que a gente fez, o pessoal, assim, apaixonava com a música. Não tem outra forma, a música é muito bonita mesmo. Lou Petros é empresário, músico, compositor, regente de coral e membro do grupo Adicanto. Desde os anos 60, atua na área musical. Na década de 80, participou de gravações com grandes nomes da música brasileira, como Oswaldo Montenegro, Erasmo Carlos e Belchior. Foi na mesma década que ingressou ao grupo Adicanto. Existia um grupo que chamava Grupo Fórmula. Esse grupo era formado pelo Jairo, Lemão Lara e o Kiko, e o Davi Damaso. E eu participava em outros eventos também, como músico, mas individualmente. Até que um dia eu fui convidado pelo Jairo e o Lemão para conhecer o trabalho deles, e a gente acabou juntando as forças. Existia uma outra banda aqui em Divinópolis, que o irmão do Jairo fazia parte dela, chamava Adicanto. E com a morte desse irmão do Jairo, o Eric, nós pedimos para os outros elementos da banda se a gente podia usar o nome, que eles não iam mais atuar como grupo. E eles nos cederam o nome. Então a gente deixou de ser Grupo Fórmula e passou a ser Adicanto. Isso foi em 1972, se não me engano, 72, 73. Em meio à tempestade, uma saudade invade o coração. Esse disco é importantíssimo para mim particularmente, porque ele reafirma o grande talento de Jairo Lara, Kiko Lara, Lou Petros e Lemão Lara. E hoje, considerando os grupos vocais dos anos 80, eu acho que eles têm um dos melhores resultados, um amálgama de vozes muito harmonioso, com soluções muito originais, muito cativantes. Túlio Mourão foi
foi um tutor do Edicanto, vamos dizer assim. Foi um influenciador direto, na veia. Eu diria que o Túlio Mourão é o quinto elemento, né, do Edicanto. Porque a influência dele na nossa música e a presença dele e tudo foi muito fundamental, foi muito importante na composição e nos arranjos que a gente fez. E outros também que a gente teve a oportunidade de trabalhar, nós fizemos shows com o Tavinho Moura no Rio de Janeiro, fizemos na Sala Funarte uma temporada com ele e o Túlio Mourão. A música do Tavinho também é uma música muito mineira, isso influenciou muito para a gente. E uma outra pessoa também, que a gente teve a oportunidade de fazer um trabalho bacana com ela, foi Nara Leão. Nós fizemos um show com ela em 83, foram 15 dias de uma temporada na Sala Funarte. E a gente teve a oportunidade de trabalhar com uma pessoa, um expoente da música popular brasileira, né? A gente ouviu muita música renascentista, muita música barroca, sabe? Muito gregoriano. Isso aí, muito. E o barroco mineiro, né? Que é muito forte na música popular. A gente tem um exemplo claro disso aí, o Milton Nascimento, que para mim a música do Milton é a música barroca mineira, sabe? Então isso aí, ele entranha na gente. Quando você vai fazer música, você acaba passando aquilo para aquela composição naquele momento. O Grupo Edicanto é referência cultural aqui em Divinópolis. E mesmo parados por um longo período, eles ainda são influência para os jovens. Cultura, formação e história para todos os divinopolitanos. Tiago tem 23 anos, é músico e reconhece a importância do Edicanto para Divinópolis e para quem é do ramo musical. Para mim, como músico, a importância do Edicanto é tão grande quanto a do Clube da Esquina. O Milton Nascimento, o Flávio Venturini. Esses dias mesmo meu pai colocou o vinil para tocar, eu achei que estava tocando a música do Beto Guedes, de tão parecido que são os estilos. Por ser uma banda cidade, é uma influência muito grande, porque eu tenho contato pessoal com os integrantes do Edicanto. Sou amigo do Kiko Lara, converso com o Lou pelas redes sociais. Então, eles me influenciaram bastante. Até porque as melodias das músicas deles são muito ricas. É um aprendizado e tanto. É um baita de uma experiência escutar o Edicanto. A música autoral sempre foi sucesso do grupo. Questionei o Lou se eles têm músicas inéditas para lançar num possível retorno aos palcos em 2021. Seria até o show de lançamento do disco, coisa que não aconteceu em Divinópolis. Tem muita música nova, muita música inédita para o público de Divinópolis, que não chegou a conhecer. Então, será até uma oportunidade também para a gente apresentar essas músicas. E agora está na hora de você ir de casa descobrir quais são os indicados ao Se Liga de Ouro. Eu passei o programa inteiro querendo falar, o Lucas segurou para o final. Explica, pessoal, o que é o Se Liga de Ouro. Bom, todo mundo acompanhou esse ano aí nossas várias histórias que foram contadas e tiveram muitas marcantes, tiveram outras muito engraçadas, algumas mais despojadas. E como forma de valorizar isso, nós não vamos escolher, nós vamos deixar o pessoal de casa votar naquela que eles mais gostaram, a que eles acharam mais extrovertida, que eles acharam que teve mais engajamento com o povo. A que merece a medalha de ouro. Então é isso aí. Você vai escolher entre as quatro indicações. Cada categoria tem quatro indicados, tá? Qual que você de casa mais gostou? A gente vai abrir a votação hoje, logo após o programa, e daqui duas semanas, no nosso especial de fim de ano, você vai conferir quem foram os vencedores. Nosso especial de fim de ano, que vai ser uma noite de gala. Diferenciada. Né? Não vamos falar muito, não. Deixa o pessoal curioso. Vamos começar? São oito categorias, São oito categorias.
A primeira categoria é a categoria empreendedorismo. Entre as matérias que o Se Liga fez relacionadas ao empreendedorismo, palavrinha fácil, né, da gente falar no ar, assim, várias vezes. A gente quer que você aí de casa escolha qual você mais gostou. Os indicados são Shirley Aquino, lá da Delícias Gourmet, Coroa Clothing, Lucas Pacheco, Rocher Capelli, né, o Lucas, que está lá também, e Marcos e Marlon, lá da H2 Coco. Bons indicados, hein? Bons demais. Pessoal que está investindo aí no próprio negócio, qual que você mais gostou? Isso. Volta aí. Lá. Seguindo, né, o próximo... A próxima categoria é de esportistas. Essa aqui, o pessoal já é competitivo por si só, mas eu acho que vai dar um trabalho para escolher. Vamos lá. A primeira, Tiana Corredora. Senhora que eu fui lá, corri com ela, né? Foi uma história sensacional. Tem o Pedrinho, que é cadeirante e também atleta. E agora vereador, meu filho. Isso mesmo. Ganhou lá em São Gonçalo. Parabéns. Tem o ilustríssimo Zé Preto lá do Vasco, a gente gravou com ele também. E a Michele do vôlei, que a gente gravou por último, né, Pedro? Zé Preto, anos e anos de história aqui no Vasco, né? Futebol de base aqui de Divinópolis. E a Michele também levou o nome de Divinópolis aí pro Brasil inteiro. Chegou até na seleção brasileira. Através do vôlei também. É uma categoria muito boa. Vamos pra próxima? Agora é a categoria gente que tá perto da gente. A gente foi buscar essas pessoas aonde ninguém ainda tinha ido e deu espaço para elas aqui no Se Liga. Nessa categoria a gente tem o MC Vitinho, a gente gravou com ele, né, a matéria lá do clipe de funk lá na Lajinha. A gente tem também a Letícia, né, que participou aqui do Oi, Hoje a Gente Transforma, repercutiu bastante, ela ganhou muita coisa aqui no nosso programa e realmente mudou muito o visual dela. Outro indicado na categoria gente que está perto da gente, Dona Zilda e suas cabras, Tereza May e Lili. Gente, essa uma das matérias mais comentadas. Que é isso, bombou. E para encerrar, a Amanda Motogirl, uma das pouquíssimas motogirls aqui da cidade, a gente fez lá no início da pandemia, também é gente que está perto da gente, está concorrendo nessa categoria. Isso aí. Próxima categoria. A próxima são os futebolistas, né? A gente já teve os esportistas, mas a gente também tem que fazer uma só pro futebol, né, gente? Porque o povo gosta, né? Paixão nacional. E todo mundo gostou de me ver apanhando pros caras, pagando prenda. Mas tá valendo, é isso aí. Eles estão concorrendo também. E o primeiro a disputar aí é o Michel Cury, ele que jogou no Guarani, jogou em vários times do estado de Minas Gerais, do Brasil, e jogou também em times aí fora do Brasil. Competindo com ele tem o Breitner, que chegou a jogar no Santos, do Neymar, jogou em vários clubes grandes do nosso Brasil também. Jonas Marques, uma joia revelada aqui no Guarani, né? E tem também o Thiago Balaio, que está lá no time CSM, disputando... Coimbra. CSM é o clube do seu pai, não confunde. É no Coimbra que o Balaio joga. Isso mesmo, Coimbra. Tá vendo? Tá querendo pôr você lá no CSM, Balaio. Ai, vai lá jogar, hein? Agora é a hora da categoria atração musical. Entre as diversas matérias que a gente fez com músicos, né, duplas e um monte de gente, a gente pegou quatro para você escolher de casa qual foi a melhor. E o primeiro é o Lucas Barros, esteve aqui na estreia do programa e ele está concorrendo aí. Tem também o Sávio Fernatti, que ficou anos e anos aí à frente da banda Lex Luthor, está aqui também nessa categoria. Ela que é a Mulher Maravilha do Centro-Oeste de Minas, Ju Oliveira, bombando também, concorrendo na categoria atração musical. E o último indicado, na verdade são dois, é a dupla Igor e Júnior, esses irmãos cheios de carisma que fizeram o nosso especial da Divina Esposa. Fica bem melhor, né? Ficou muito bom. Ficou ótimo. Então escolha de casa. Qual a matéria que você mais gostou das atrações musicais? Bota lá. Qual que é o próximo? A próxima categoria vai dar uma falação, sabe por quê, Pedro? Eles estão na rede social constantemente, cada um tem o seu fã-clube, então vai dar o que falar essa votação aí. São os personagens do Além dos 15 Segundos, e o primeiro é um homem, o Lipe. Ele é o Felipe, Luiz Felipe Silva. Concorrendo com ele temos a Ana Luísa Avelar, nós temos também Negritude de Jaleco e a Nayara Santos, que é a secretária mais famosa do Brasil. Isso, Negrito de Jaleco, né, que foi uma das primeiras
primeiras a levar as suas experiências na faculdade para a rede social, também está bombando. E a Ana Luísa Velar, com várias dicas de moda. Isso são mesmo. Os quatro indicados do Além dos 15 Segundos, hein? Essa aí está apertada a disputa. E penúltima categoria, categoria Donas do Pedaço. Esse também o bicho vai pegar. Concorrendo à melhor matéria do Donas do Pedaço, a gente tem Samara Iso, barbeira. A Majora Amanda, ela é bombeira. Tem também a Drica, servente de pedreira. De pedreiro. Pedreiro. Né? Ela é pedreira, servente de pedreiro. Tudo ela faz na hora. E a Adriana, motorista lá da Transcid. Quatro mulheres, quatro patroas, quatro mulheres incríveis. Que é o Donas do Pedaço, é isso? Tem algumas que até tem candidato, a gente fala assim, ah, eu sei em quem votar, mas no Dona do Pedaço é difícil, hein? Tá muito complicado. Qual que é a última categoria? Essa categoria é mais ou menos pra você escolher qual foi o melhor Se Liga. O melhor Se Liga comemorativo. Nós fizemos várias datas e a última categoria é em referência a elas. Primeiro nós vamos ter o Dia das Crianças, o dia que a gente tirou para fazer aí uma gincana, várias brincadeiras, foi bastante divertido, rolou de tudo. Teve o Dia dos Pais, que nós fizemos homenagem a todos os nossos pais. Teve também o Dia das Mães, as nossas mães vieram aqui, apresentaram, você lembra? Andaram muito bem. Isso mesmo. E teve também a Divina Expo, que foi um Se Liga temático todo diferente e que teve bastante repercussão. Então, você vai escolher qual dos Se Ligas especiais você mais gostou entre esses quatro. É, que tanto de indicação, hein? Oito categorias, quatro indicados em cada um. E o link da votação vai estar no nosso Instagram assim que o programa acabar, tá? Vai ser via Google Docs, então você tem que preencher todas as categorias. Você vai votar com o seu e-mail e a partir desse momento seu voto já vai ser computado. Participa com a gente e no próximo dia 20, nosso especial de fim de ano, a gente anuncia o resultado. E é bem fácil, né, Pedro? Clicou no link, já aparece lá categoria, os quatro, clicou em um, são oito cliques. Rapidão. Oito cliques e pronto, já voltou. Então também é o nosso tempo aqui no ar, porque já está na hora de ir embora. Muito obrigado pela sua presença. Na próxima semana a gente volta. Até mais, quinta-feira tem reprise aqui na tela da TV Candidez. Fique com Deus e tchau!